Deus, que bom nós estarmos juntos nesta manhã de sábado. Hoje é sábado, hein? Tem gente já trabalhando? Tem gente já na missão como nós? Às vezes as mães, os pais, né? Mesmo estando no trabalho corporativo, tá aí na lida de casa, na lida da família. Deus abençoe muito você. Muito bom estarmos juntos. Sábado é dia dedicado a Nossa Senhora. E esse sábado de maneira especial, primeiro sábado do mês, já é outubro, minha gente. Sou rápido, né? Já estamos em novo mês. Sempre que começa o mês, eu gosto de dizer assim: novas chances e novas oportunidades. Que seja assim o nosso mês de outubro. Novas oportunidades de sermos melhores, de sermos mais de Deus. E como eu falei, hoje, dia dedicado também à Nossa Senhora, que ela passe na frente. Vamos já nos refugiar, nos esconder no coração de Maria. Quero colocar as minhas intenções, mas eu começo colocando você, suas intenções, no coração imaculado de Maria. Que o coração dela triunfará. Já aprendemos com São João Paulo II. Monsenhor Jonas nos ensina assim também, dessa forma, porque na Canção Nova foi ela quem tudo fez. E ela não faz aqui na exclusividade nossa, não. Não é que ela faz só aqui, mas ela faz em toda a igreja. Ela faz na vida de todos os filhos e filhas de Deus, na vida de todos aqueles que se permitem alcançar por Deus. Nossa Senhora, então, interceda por nós missionários. Estou aqui com os meus irmãos missionários, na mesa das missões também. Pedimos a intercessão de Santa Teresinha do Menino Jesus, padroeira das missões, que ela rogue a Deus por nós, que ela interceda pela nossa causa, que ela interceda pela nossa vida. E a gente começa já o nosso Sorrindo para a Vida hoje com ela, Antonieta Salles, vai partilhar a palavra com a gente. Bom dia! Bom dia, Valdênia. É uma alegria estarmos juntos, né, nesse mês missionário. Bom dia para você também, que aí da sua casa está conosco. Você também, como você bem falou, é missionária também na sua casa, né? Porque pelo batismo todos nós o somos. Então você que está na missão, na sua lida aí na sua casa, você que está também nas missões, levando a palavra de Deus em todas as dimensões da Igreja Católica, Deus abençoe você nesse mês dedicado a nós. Bom dia, Adilson, também. Deus abençoe você na sua missão. Bom dia, Miriam, também. Deus abençoe você na sua missão. É uma alegria estarmos aqui. Amém, é isso mesmo. Então agora é minha vez de dar bom dia para Adilson. Bom dia, bem-vindo. Bom dia, alegria estar uma vez mais com você. Todos os dias estamos juntos. É, né? Mesmo, eu e o Adilson somos... coleguinhas de irmãos e coleguinhas aqui de trabalho de jornalismo. Verdade, uma alegria sempre estarmos juntos, uma alegria participar e fazer com você o Sorrindo para a Vida, porque é um grande presente de Deus, né? Um presente que Deus nos dá de estarmos juntos e de podermos partilhar da palavra, mas acima de tudo, daquilo que a palavra realiza na nossa vida, do testemunho e da verdade que é a presença de Deus em nosso coração. É verdade, eu preciso reconhecer o Sorrindo realmente, gente. Presente de Deus na minha vida, como me faz bem estar aqui ao redor da palavra de Deus, como a gente cresce, como a gente aprofunda. Eu posso dar esse testemunho, como eu sou outra pessoa, e é tão bonito quando eu tenho oportunidade de estar recebendo os testemunhos de tantos e tantos irmãos, de tantos e tantos membros da grande família Canção Nova, que dizem: eu também fui e sou transformado pela palavra de Deus. E quem hoje vai ser porta-voz desses testemunhos é a Miriam. Bom dia, Miriam. Bom dia, Valdênia, Antonieta. Isso, Miriam Correia. Aqui para participar com vocês também. É ótimo celebrar o mês das missões, né? Como a Antonieta mesmo disse, todos nós somos chamados a ser missionários. Eu acredito que a maior missão que nós temos é amar o irmão que está do nosso lado. Essa é a maior missão que Deus nos confiou, porque é muito difícil amar aqueles que estão do nosso lado, mas é muito prazeroso também ao mesmo tempo, porque Deus nos recompensa. Eu vou estar aqui com vocês na internet, vocês podem conversar também conosco no Facebook, que é facebook.com/sorrindopravidacn. Você pode mandar aqui sua mensagem, deixar seu recado, seu pedido de oração também através do Twitter, twitter.com/sorrindopravida. Você conversa aqui conosco. Amém, é isso mesmo. E você pode ligar para nós. Eu tô aqui, ó, vou ler vários memorandos no finalzinho do programa. Chegaram alguns já para nós. Você pode participar deixando seu pedido de oração, deixando a sua participação.
compartilha as suas intenções, não é? Quantas intenções estão aí no nosso coração. O telefone é o 12-3186-2600. 12-3186-2600. É, uma das intenções, eu não queria de maneira nenhuma começar o programa sem mencioná-la, tem várias aqui, como eu disse. E é o próprio Deus que vai recolhendo no coração de cada um de nós nossas intenções, o nosso clamor. Mas eu quero rezar de maneira especial pelo Marcelo Lopes. A gente recebeu a ligação da Lúcia. Ele é de São Vicente, aqui no estado de São Paulo, e ele tem uma doença rara, vive acamado, mas ele acompanha todos os dias o Sorrindo para a Vida. E ele pode se juntar ao grupo que eu faço parte, que os meus irmãos aqui fazem parte, de dizer: nós somos sustentados pela força da palavra de Deus. Então, que a palavra continue sustentando a vida do Marcelo e a vida de tantas pessoas que rezam conosco todos os dias, pessoas que estão acamadas, pessoas que estão nos hospitais, pessoas que trabalham nos hospitais e aí acompanham o sofrimento de tantos e tantos irmãos. Então, nós estamos rezando com você e por você no dia de hoje. Então, como eu disse, você pode ligar também, deixando o seu testemunho, a sua partilha da palavra de Deus, aquilo que a palavra tem feito na sua vida, mas você pode deixar a sua intenção de oração. Todos nós, sem exceção, necessitamos de oração. O telefone é o 12-3186-2600. E é o mesmo telefone, gente, para você que ainda não é sócio da Canção Nova, mas que tem no coração o desejo, né, o sincero desejo de ajudar essa obra, fala assim: eu não sei como, não sei se eu vou dar conta. É nesse telefone também, liga para nós. Torne-se um sócio evangelizador, é mesmo missionário, assuma essa missão que Deus confiou a você também, de nos ajudar a evangelizar. Todos os dias é tão bonito de ver, sempre tem gente nova dizendo assim: eu quero evangelizar com a Canção Nova, eu quero ser missionário também desta forma. Pessoas que acessam o nosso site, pessoas, como eu disse, que ligam para nós. Deus seja louvado por todas essas pessoas. E hoje eu quero dizer: Deus seja louvado por você, que vai se inscrever também, que vai dizer: eu quero ajudar a Canção Nova a evangelizar. No dia de hoje, quem quiser colaborar, pode. Já é outubro, mas a missão não para, tá vendo? Nós estamos aqui para dar esse testemunho, a missão não para. Então você pode também no dia de hoje nos ajudar. Já chegou o boleto aí? Então você pode fazer a sua contribuição. Tem o nosso site clube.cancaonova.com para você conhecer um pouco mais da obra, um pouco mais dos meios de comunicação. E eu quero trazer a palavra do Papa Francisco. Olha o que o Papa fala para nós hoje. Na verdade, a frase do Papa é uma oração. Eu achei uma oração muito importante, muito pertinente para nós. Já estamos começando um novo mês, a gente está virando a página, né? Então tem que começar com a alma limpa, com as coisas organizadas dentro e fora de nós. E o Papa diz assim: que o Senhor nos dê a graça de rezar por nossos inimigos, por aqueles que nos desejam o mal, que não nos querem bem, que nos ferem, que nos perseguem. A gente precisa mesmo dessa graça, né? E o Papa, ele já adianta, já nos ensina. É uma graça de Deus rezar pelos inimigos, fazer o bem àqueles que nos odeiam. A palavra de Deus nos pede isso. Então, que o Senhor hoje nos dê a graça. Pensa aí. Mês passado, né? Setembro já foi. Quais foram as feridas? Quem provocou feridas em você? Quem, de repente, trouxe essas situações difíceis, te desejaram mal, te prejudicaram no trabalho, às vezes tem essa situação de competição, de puxar o tapete, coisas que vão nos irritando, coisas pequenas, coisas grandes. Mas que o Senhor nos dê a graça de rezar pelos nossos inimigos, por aqueles que nos desejam mal, por aqueles que nos ferem, que nos feriram. Talvez esteja aí dentro da sua casa, do seu trabalho, alguém que você conviva, ou talvez alguém que, olha, você riscou, falou: ó, morreu, acabou pra mim. Mas que o Senhor nos dê essa graça. A graça de rezar por eles e de amar. Miriam disse, né? A nossa primeira missão é amar quem está próximo de nós. Que vivamos, todos nós vivamos esta missão intensamente. A palavra de Deus, a Antonieta já falou aqui pra mim, eu partilho com você. Mateus 7, de 7 a 12. Corre lá, pega a sua Bíblia. Vamos rezar? Hoje o programa é mais longo até, então olha, pode se debruçar bastante na palavra de Deus, pode participar através das redes sociais. Vamos juntos clamar o poder e a força de Deus para esse mês que se inicia. Mateus 7,
de 7 a 12. Vamos cantar, Dilson? Vamos. Que o Espírito Santo possa realmente já preparando o meu e o seu coração, incendiando a nossa alma para tudo aquilo que tem a nos dizer no dia de hoje. Espírito Santo, vinde falar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim. Vinde curar, vinde libertar nossos corações de toda opressão. Vinde transformar, vem incendiar, traz fogo do céu neste lugar. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, essa graça, envolvidos pelo poder do Espírito Santo, que nós podemos buscar na palavra de Deus a orientação para o nosso dia de hoje. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mateus capítulo 7, versículos de 7 a 12. Pedi e vos será dado, procurai e encontrareis, batei e a porta vos será aberta, pois todo aquele que pede, recebe, quem procura, encontra, e a quem bate, a porta será aberta. Quem de vós dar ao filho uma pedra quando ele pede um pão? Ou lhe dar uma cobra quando ele pede um peixe? Ora, se vós, que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai que está nos céus dará coisas boas aos que lhe pedirem. Tudo, portanto, quanto desejais que os outros vos façam, fazei-o vós também a eles. Isto é, a lei e os profetas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E ontem à noite, rezando para este momento, o Senhor trouxe esse evangelho ao meu coração, porque, sendo o dia de Santa Teresinha, eu já trazia aquele desejo de falar sobre a oração, sobre a intercessão, sobre a súplica, sobre o clamor, sobre a nossa atitude de sermos orantes, de estarmos na presença do Senhor na oração. E Santa Teresinha do Menino Jesus, da Sagrada Face, no tempo dela, diferente do nosso, as pessoas não tinham acesso à palavra de Deus como hoje, graças a Deus, nós temos. E porque nós temos, nós precisamos aproveitar bem. No tempo de Santa Teresinha, ela não tinha tanto acesso à palavra de Deus, o povo não tinha acesso à palavra de Deus como temos hoje, numa linguagem clara, uma tradução boa, que nos leva a experimentar a graça de Deus. Mas Santa Teresinha, ela foi ousada, ela foi buscar intimidade com a palavra de Deus. Primeira atitude do coração de quem quer ter uma vida de oração, de quem busca ser orante, é ter intimidade com a palavra de Deus, buscar a palavra de Deus. E o interessante é que Santa Teresinha,
Ela buscava na leitura da palavra, na meditação da palavra, ela buscava em três dimensões. Até parece que ela leu e fez a experiência com o Padre Jonas na Bíblia no meu dia a dia. Sabe por quê? Porque as dimensões que ela lia, né, e buscava a palavra de Deus, era, primeiro, a palavra de Deus é a luz que orienta. E a gente já sabe, né, o Salmo 118 é bem claro como, quando diz que a palavra de Deus é luz para o nosso caminho, né? Então a palavra de Deus é luz que orienta. Depois, ela é um acontecimento para hoje. Olha que linda Santa Teresinha fazia essa experiência, porque nós aqui na Canção Nova, no nosso estudo bíblico, nós fazemos essa experiência. A palavra de Deus não é um acontecimento para hoje, porque a palavra de Deus, ela não é passado, ela é presente, ela se atualiza na nossa vida. E depois, na palavra de Deus, ela encontrava força que nos faz experimentar a presença de Deus, a força que nos faz experimentar a presença de Deus. Por causa disso, eu trouxe esta palavra que vai nos ensinar a sermos orantes, que vai nos ensinar a buscar em Jesus, na presença do Pai, ser orante como Jesus é e ensinou a cada um de nós sermos. E ele sabiamente, nesta passagem do Evangelho, foi trazendo, né, com esses três verbos, pedir, procurar e bater, a posição que um coração orante precisa ter. A disposição de quem busca uma vida de oração precisa ter na presença do Pai. Pedir, procurar e bater. Porque diante das pressões e dos desafios do mundo, enfraquece muitas vezes o coração de quem está nesta lida buscando em Deus uma vida de oração. A pressão, as desconfianças, as inseguranças, os desafios, muitas vezes enfraquece diante da oração. Eu sei porque nós passamos por isso também. E nós precisamos tirar água da pedra, como Moisés fez no deserto. Bateu na pedra e dela saiu água. Então é muito propício que esse evangelho vem nos ensinar a bater. A oração é essa postura que eu preciso ter. Bater na porta do coração de Deus. Porque quem bate, essa porta vai abrir, ela não ficará fechada. Primeiro eu preciso me colocar nesta posição. Eu até inverti aqui a posição do texto e coloquei o bater em primeiro lugar. O procurar em primeiro lugar. Eu vou procurar estar na presença do Senhor. Eu vou procurar me colocar em sintonia com o seu Espírito. Eu vou procurar até um cantinho, até um lugar. Eu vou procurar estar na presença do Senhor até quando eu ando na rua. Eu trabalho lá na margem esquerda, que é um estúdio nosso aqui da Canção Nova, então eu vou a pé da minha casa muitas vezes. Então, neste caminho que eu vou até o estúdio, é a medida de rezar um terço. Então, nesse caminho, eu procuro me encontrar, mesmo na rua andando, estar na presença de Deus para estar em oração. Então, procure, meu irmão, minha irmã. Procure no seu coração, procure na sua alma, procure no seu interior um cantinho para você se colocar na presença de Deus. Eu sei dos desafios, porque nós também não estamos livres deles. Da mesma forma que você passa aí por esses desafios e essas dificuldades, nós também aqui passamos. Então, diante desses desafios e dessas pressões do mundo que são grandes, procura um lugar. Uma coisa eu vou te dizer: o silêncio interior, ele tem a capacidade de encobrir o barulho do mundo. Porque quando eu vou na rua,
rezando o meu rosário para o meu trabalho, na minha mente, no meu coração, vai ressoando as ave-marias que eu rezo. E muitas vezes nessa experiência, há um silêncio ao meu derredor. Eu faço essa experiência. Há um silêncio no meu derredor. Então, diante dessa insistência, desse barulho do mundo que muitas vezes não nos permite ou atrapalha ouvir a voz do Senhor, está em sintonia com o Espírito, eu preciso exercitar. Então, se você fazer esse exercício de buscar, em meio a esse barulho, você procurar o seu lugar para estar na presença do Senhor em oração, você vai encontrar. Por isso que o Evangelho diz: procurai e encontrareis. Procurai e encontrareis. É uma promessa do Senhor, é uma afirmativa. Procurai e encontrareis. Depois, bater. Eu inverti as posições, como eu disse para vocês. Bater porque o próprio Jesus diz: quem bate, a porta vos será aberta. Então, neste momento em que eu encontrei o meu lugar e eu me coloco na presença de Deus, eu começo a bater no seu coração com a minha oração, com a minha súplica, com o meu clamor, com os meus sentimentos. Às vezes, melhor dizendo, o melhor momento da gente rezar é a gente falar o que está sentindo para Deus. Porque às vezes a gente quer inventar palavras rebuscadas, a gente quer inventar moda e acaba atrapalhando ou diz assim: ah, eu não sei rezar. Muitas vezes eu fui para a adoração assim: Senhor, eu não sei adorar não. O que é que eu vou falar na adoração? E na adoração eu me coloco lá na presença do Senhor e falo: Senhor, o meu coração está assim. Muitas vezes angustiado, preocupado. Muitas vezes contente, alegre, jubilando a Deus pelo dom da minha vida, por a vida que eu levo hoje, porque o que seria de mim, onde estaria eu, se o Senhor não tivesse me alcançado com a sua misericórdia? Então isso é motivo para eu abrir o coração de Deus, batendo com o meu louvor, com a minha súplica. Então, meu querido, minha querida, é falar dos seus sentimentos para o Senhor, embora Ele conhece até o que não chegou ainda nos meus sentidos, eu preciso falar. Eu preciso dizer, porque o Senhor quer isso. E quando eu digo, eu cresço na intimidade com Deus, eu cresço na intimidade com o Espírito Santo. Por isso, seja insistente, persistente em bater a porta do coração de Deus, que está aberta, mas Ele quer esta nossa atitude. Ele quer e Ele espera de mim e de você esta atitude. Por isso que eu preciso me abrir para fazer a experiência. A vida de oração, eu gosto de comparar à vida que nós precisamos buscar para ter uma saúde corporal. Veja, o meu exemplo de vida. Santa Teresinha disse que o Evangelho, a palavra de Deus se atualiza, ela não é uma palavra do passado, e nós aprendemos isso com o nosso pai fundador. Eu estava pesando 80 quilos, estava com uma saúde realmente detonada, mas eu precisava fazer uma reeducação alimentar, eu precisava tomar uma postura de uma mulher orante, cuidando do meu corpo, porque com esse peso eu não estava aguentando ajoelhar. É sério, é verdade. Não estava aguentando ajoelhar. E eu gosto de rezar ajoelhada. Com esse peso eu não estava. Então a primeira coisa que eu pude fazer foi tomar uma postura, me encontrar. Peraí, Antonieta, não é assim que caminha. Não é assim. Então eu comecei a fazer uma reeducação alimentar, reduzindo a quantidade de comida que eu comia. E isso fez uma diferença absurda. Só que eu não pude ficar só na redução de quantidade de comida. Eu também precisei fazer exercício. Fazer exercício simples, caminhar, rezando o rosário. Nós estamos no meio do rosário, no mês do rosário. Mês de outubro é o mês do rosário. Então, uma hora de caminhada dá um rosário bem rezado. Então, com uma hora de caminhada com um rosário bem rezado, eu perdi 11 quilos. Rapidinho. Foi.
rapidinho. Então, na vida de oração é assim. Eu preciso fazer esse exercício. Se eu não tivesse entrado nesse exercício, eu não estaria perdendo o peso necessário que eu preciso para ter uma vida saudável, até para levar uma vida missionária, que é tão árdua a nossa vida. Se eu não cuido da minha saúde, como é que eu vou dar minha vida para Deus, não é verdade? É claro que cuidando da saúde já nos vem as enfermidades que são próprias, não é? É impossível se livrar delas, mas enquanto não me vem, eu preciso cuidar, eu não preciso ser relaxada. A mesma coisa é a vida de oração. Eu não posso ser relaxada na vida de oração. É um exercício que eu preciso fazer. Assim como eu tenho necessidade, meu corpo tem necessidade de fazer as caminhadas para manter a boa forma e a saúde, na vida de oração também eu preciso exercitar. Para ser uma orante, para ser um orante, você precisa fazer o exercício. Qual é o exercício? Orar. Se você não se exercitar na oração, você não vai ser um orante. Aí vai desanimar. Porque tudo concorre para a gente não rezar, não é verdade? Tudo concorre para a gente não rezar. Tudo acontece. A vida, o trabalho, todas as atividades que você faz aí na sua casa, que muitas vezes você diz, eu não tenho tempo de estar rezando como o povo da Canção Nova, a gente também faz. Mas a gente cava esse tempo e ai de nós se não cavarmos. Porque meu irmão, minha irmã, o batizado, a batizada, que não for um orante, que não buscar uma vida de oração, ele se suicida. Ele se afoga no caminho, não vai conseguir chegar lá. Infelizmente, eu tenho que dizer isso. Mas o que fazer? Qual é a solução? Fazer o exercício. O que fazer? Reduzir a quantidade de comida. O que fazer? Buscar qual é a tua intenção, a tua necessidade e reduzir os excessos daquilo que você faz. Porque quando a gente vai observar a nossa vida, tem um monte de excesso de coisas que a gente pode tirar para, nesse espaço de tempo, buscar o nosso cantinho para lá bater na porta do coração de Deus. Então, a primeira coisa, buscar o seu cantinho, buscar o seu lugar para você fazer o exercício de rezar, de estar na presença de Deus. Se não tomar essa postura, não tem como fazer. O orante, ele busca em Deus fazer o que é certo, mais do que está certo, mais do que dar o troco, mais do que falar, ah, eu tenho razão. Quando eu busco uma vida de oração, quando eu estou na presença do Senhor, buscando-o em oração, eu muitas vezes vou deixar cair por terra aquilo que no meu coração eu acho que tenho razão, aquilo que no meu coração eu acho que eu tenho que ser, porque a oração vai admoestando a minha ruindade, a minha tendência ao mal, o meu pecado, vai me dando força para, nesta docilidade, eu caminhar conforme a vontade de Deus. Aí a gente volta a Santa Teresinha, que a igreja festeja hoje. Eu sou devota de Santa Teresinha, do Menino Jesus. E logo cedo, quando comecei a minha caminhada, consagrei e dediquei a ela toda a vocação, toda a minha família, a Santa Teresinha do Menino Jesus. Tenho experiências imensas com ela. Isso, e muitas vezes eu ouvi muita gente falando, ah, Santa Teresinha era uma mimada, era filha caçula, mimada, cheia de vontade. Tudo isso, como eu também, eu sou filha, eu sou a primogênita da minha casa, mas eu também fui mimada, cheia de vontade, pelo meu pai, depois pelo marido. Só que Santa Teresinha, ela não ficou no mimo, nem na vontade dela. Aí entra o extraordinário da vida de Santa Teresinha, porque ela soube, nas pequenas coisas, deixar aquilo que era confortável para viver numa vida de oração, na simplicidade, naquilo que era comum do dia a dia, e ali buscar fazer com esmero. Por isso que muitas vezes a gente se atrapalha na vida espiritual, porque a gente quer as grandes coisas primeiro. Só que as grandes coisas muitas vezes são insignificantes.
O importante é aquilo que é o ordinário, o comum. A vida de santidade, ela é simples, a gente é que complica. A gente é que confunde. Ser santo é simples, a gente é que confunde. Por quê? Porque a gente quer viver no impulso da nossa natureza, não é verdade? No impulso do nosso temperamento. A gente quer revidar logo e quer dar o troco quando algo nos desagrada, quando não faz a nossa vontade. Santa Teresinha, quando não era da vontade dela, ela oferecia a Deus e se calava. Não é? Muitas vezes eu não falo, eu quero, ai, me segurar, não. Mas o orante, não é verdade? O orante, aquele que está procurando e que encontra o cantinho para manter-se em sintonia com o Espírito, na hora que isso acontece, ele já, o Espírito Santo já lembra, o anjo da guarda já acode de um lado e ele já vai silenciar, se acalmar em Deus, para buscar em Deus a atitude que precisa ser tomada. A gente só toma a atitude certa quando a gente busca em Deus. Porque quando eu não busco em Deus, eu vou pensar muito mais em fazer o que eu acho que é certo do que o que Deus quer que eu realize, que é da vontade dEle. Então é só a vida de oração é que vai resolver os problemas do jeito de Deus e não do meu jeito. Outra coisa também, que eu como orante preciso buscar em Deus, essa transformação para deixar que as coisas, as situações, as soluções da minha vida, daquilo que eu sou, daquilo que eu faço, aconteça do jeito de Deus e não do meu jeito. Do meu jeito, eu posso estragar a minha vida e estragar a vida daqueles que estão ao meu derredor. Do meu, talvez se Santa Teresinha, dentro do Carmelo, trouxesse, não deixasse vir à tona as mazelas do seu mau costume, de ser muito paparicada, de todos fazerem a sua vontade por ser a filha caçula, talvez, se ela não se deixasse envolver pela docilidade do Espírito e deixar se lapidar para fazer a vontade de Deus, ela ia estragar a sua vida e estragar a vida das irmãs que moravam com ela ali no Carmelo. E esta mulher, na sua simplicidade, essa jovem, não é? Bem jovenzinha, 20 e poucos anos, 24 anos, Santa Teresinha morreu. Em 24 anos, com pouco tempo, 24 anos, soube, nas pequenas coisas, fazer a vontade de Deus, porque buscou uma vida de oração, porque buscou uma vida orante, porque soube bater a porta do coração de Deus, porque soube procurar um cantinho para estar na presença do Senhor e o encontrou, e porque ela soube pedir por ela, pedir pelo mundo, tanto que é padroeira das missões, interceder pelos outros, interceder por aqueles que desejava o bem e desejava o mal, como a frase do Papa Francisco, a Valdênia leu no início do programa. Nós só conseguimos rezar pelos nossos inimigos quando nós, na oração, buscamos Deus e deixamos Deus nos transformar. Se não abrirmos o coração para um coração para ser transformado por Deus, nós não temos força para orar pelos nossos inimigos. Deus transforma o coração, só Ele muda o coração. Mas para Ele mudar o coração, eu preciso me abrir, eu preciso deixar. Talvez você pode pensar assim, ah, Antonieta, você não sabe o que é que eu estou passando, eu estou com dificuldade com meu marido, eu estou com dificuldade com meu filho, com meu colega de trabalho, são inúmeras as dificuldades, e muitas vezes essas pessoas parecem que são os nossos inimigos, mas elas não são. O nosso inimigo tem um nome, Lúcifer. E Lúcifer está aqui na Terra e muitas vezes ele, encontrando uma brecha no coração de uma pessoa, ele
age para que aquela pessoa nos faça mal. Por isso que a gente tem que rezar, porque a oração liberta aquela pessoa da força maligna. Muitas vezes não é nem porque ela quer, mas é porque ela está não está imune, está aberta à ação do mal, está vulnerável. E aí o inimigo aproveita disso. A nossa luta não é contra as pessoas, é contra este inimigo aí, contra Lúcifer, que vem atrapalhar a nossa vida. De repente você está pensando nisso, mas olhando para você, procurando o seu cantinho, como disse aqui, ó, Levanja, procura que você vai encontrar. Procura que você vai encontrar. Se você procurar, você vai encontrar. Vai encontrar Deus. E falando para Deus, fazendo essa experiência na oração, de falar para Deus, de pedir a Deus, você vai receber a transformação do coração do seu marido, do seu filho, do seu colega de trabalho, porque só Deus muda o coração do homem. O que é que eu vou fazer? Rezar. Se eu não rezar, não tem como eu esperar uma transformação. Eu preciso rezar. E para estar em oração, eu preciso também buscar em Deus como está o meu coração. Da mesma forma que eu vou bater no coração de Deus e Ele vai abrir, Deus também espera que o meu coração seja aberto para que Ele possa realizar uma obra nova, esta obra de transformação no meu interior. E eu não posso ter medo. Como é que está o meu coração? Como é que anda o meu coração? Como é que anda o seu coração hoje, meu irmão, minha irmã? Como está o seu coração? Está cheio de amor? Santa Teresinha viveu a pequena via do amor. Essa troca, se uma irmã olhava com cara feia, ela amava. Ela amava. Era simples, ela não complicou a vida. Ela se imbuiu nessa intimidade com Deus e devolveu com amor. Conseguiu por causa da oração, por causa do exercício diário de buscar, de procurar, de receber essa graça de Deus. Vale para mim e para você também. Então, como é que está o seu coração? Está cheio de amor? Está cheio de amargura? Está revoltado? Está indiferente? Está cheio de ira? Quer vingança? Todos esses sentimentos, eles nos atormentam. Todos esses sentimentos, se nós não admoestarmos pela oração, eles vêm com toda a força afora na nossa vida. O que faz amansar esses sentimentos e tantos outros que vêm, isso foi o que eu lembrei ontem, que eu copiei aqui no meu estudo, né? Como é que está o meu coração? Está cheio de amor, de amargura? Está revoltado? Está indiferente? Está cheio de ira? Quer vingança? Se eu não admoestar esses sentimentos pela oração, eles vêm à tona e fazem um estrago na minha vida e na vida daqueles que estão comigo, que moram comigo. Por isso que na minha oração, que é aquela confiança de abrir e falar o que estou sentindo para Deus, não tenha medo de falar para o Senhor: Senhor, meu coração está irado. Vai ser a tua oração nesta manhã, ou na hora que você buscar o seu cantinho para rezar: Senhor, meu coração está cheio de amargura, está revoltado, está indiferente. A indiferença é um perigo. A indiferença é uma abertura para o mal tremendo entrar na vida, porque o indiferente é tão indiferente que ele é incapaz de achar que a oração pode resolver qualquer coisa. Porque pelo menos aquele que está cheio de ira vai chegar lá e vai falar: Senhor, eu estou com o meu coração cheio de ira, tira essa ira do meu coração. Senhor, eu estou revoltado, venha amansar o meu coração e tirar essa revolta. Meu coração está amargo, está aflito, venha socorrer-me nesta hora. E o indiferente e a indiferença que leva a pessoa a achar que tanto faz como tanto fez e que Deus não tem o poder de fazer essa transformação ou de mudar. Então, cuidado com a indiferença. Se diante de todas as situações que você vive, você percebe que a indiferença está te rodeando e em muitas situações você
pode agora, nessa análise, olhando para seu próprio coração, perceber o que você estava indiferente, recorra ao Espírito Santo de Deus agora. Peça ao Espírito Santo de Deus para vir trazer a clareza da vontade de Deus ao teu respeito, da vontade de Deus àquilo que você vive, aquilo que você está experimentando, para que a indiferença ela saia da tua vida. Porque a indiferença é um perigo. A indiferença não permite ouvirmos a voz de Deus. A indiferença, muito mais, abre o coração para ouvir a voz do inimigo. A voz do inimigo vai dizer que quer, porque ele só vem para matar, roubar e destruir. Então a voz de Lúcifer vai querer isso: matar, roubar e destruir. Então eu preciso buscar em Deus, eu preciso buscar pelo poder e pela ação do Espírito Santo esta abertura de coração para que a voz de Deus ecoe dentro do meu coração a respeito da vontade dele para mim, a respeito da minha postura diante dos acontecimentos, diante dos fatos. Eu só vou conseguir encaminhar em Deus. Eu só vou poder fazer isso em Deus, buscando o Senhor, falando para Ele. Porque Ele dá, simplesmente Ele dá. Talvez Ele não dê aquilo que eu, com o meu desejo humano, queira. Mas como Ele sabe o que é melhor para mim, Ele vai me dar o que é melhor para mim. Assim como nós, mães, os pais, tenta dar o melhor para o filho, quanto mais Deus, diz a palavra, quem de vós dar ao filho uma pedra quando ele pede um pão? Ou lhe dar uma cobra quando ele pede um peixe? Ora, se vós que sois maus, porque nós somos, né, tendenciosos ao pecado, ao mal, se vós que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai que está nos céus dará coisas boas aos que lhe pedirem. Então o Senhor tem coisas boas para me dar, para te dar. E Ele está esperando que a gente peça. Ele está esperando que a gente o procure. Ele está esperando que a gente bata na porta do seu coração. Porque Ele quer nos dar. Muitas vezes nós não temos porque nós não pedimos. Até o bebê sabe pedir. Como é que o bebê pede quando ele está com fome e comida? Ele chora. E nós, mães, a Valdênia, a Amília, que serão, se Deus quiser, mães, a gente sabe decifrar o choro do bebê. O Adilson também, que é pai. Até os pais também sabem, não é verdade? É verdade. Nós sabemos. O choro do bebê é impressionante. Nós sabemos o choro quando é fome. Nós sabemos o choro quando ele está de fralda molhada. Nós sabemos o choro quando ele quer dormir. Nós sabemos o choro quando ele está em alguma coisa incomodou. Nós conhecemos. Imagina Deus, que nos conhece, que sonda as profundezas do nosso coração. Ele sabe, mas Ele quer que a gente chore como bebê. Ele quer. Então, meu irmão, minha irmã, não tenha medo de chorar na presença de Deus. Não tenha medo de buscar o Senhor, de falar, de pede, pede. E olha que o Evangelho, versículo 7, pede, pedi, vos será dado. É uma promessa. Vos será dado. Ele, eu não vou dar. Não, Ele dá, é dado. Eu estou pedindo, o Senhor já está me devolvendo. Já está me dando. Então, não tenha medo de chorar na presença do Senhor, pedindo conforme as tuas necessidades, pedindo o Espírito Santo. Nossa Senhora em Medjugorje falava aos videntes que nós pedimos tudo a Deus, mas não pedimos o mais importante, o principal, o Espírito Santo. Então, se você está aí na sua, diante de uma dificuldade, você está tão atormentado que você não sabe o que rezar, o que pedir, porque muitas vezes a gente fica assim, não é?
meu Deus, o que é que eu faço? Como eu rezo? Não é verdade? Peço o Espírito Santo. Pronto. Peça o Espírito Santo e vos será dado. Procurai e encontrareis, procurai e encontrareis, buscai o Senhor enquanto ele se deixa encontrar, diz o profeta Isaías. Buscai o Senhor enquanto ele se deixa encontrar, ele está derramando o seu espírito, ele se deixa encontrar por mim e por você. Então ele está aí, é eu que preciso ir, você que precisa ir, dar o passo, buscar o Senhor. Porque ele já está nos esperando, ele tomou a dianteira, ele está nos aguardando sempre. A gente é que deixa de buscá-lo. Mas o Senhor nunca deixou de nos aguardar. Por isso que Jesus estava lá no poço de Jacó, aguardando a samaritana. Ele que toma a dianteira, ele que vem ao nosso encontro, ele que está lá, ao sol, pino do meio-dia, nos esperando. Ele nos espera, a gente é que não procura, a gente é que não busca. Então busca o Senhor, procura o Senhor, porque ele está nos esperando, ele está derramando a sua graça para nos dar a bênção. Se eu, com oração confiante, pedir ao Senhor as minhas necessidades. E no dia do encerramento, dia 29, que foi o dia dos arcanjos, foi o encerramento da nossa quaresma de São Miguel, o nosso pai fundador, o padre Jonas, ele celebrou a Santa Missa. E ele falou da vida de oração, ele falou da intercessão, ele nos animou, nos exortou, nos impulsionou a buscarmos uma vida de oração, a sermos intercessores. E o padre, como modelo de intercessor para nós aqui na comunidade, ele falou do testemunho dele, pedindo, sendo ousado diante de Jesus, diante do Senhor, pedindo, já na certeza que recebeu. E eu creio nisso. O milagre, não é, do braço, da mão de nosso irmão Felipe, que estava no acidente que aconteceu com os nossos irmãos aqui na comunidade. O milagre que nós estamos experimentando a cada dia na vida do William. Então, olha a oração intrépida, não é, deste homem que vai fazer 80 anos. Oração atrevida. Não é verdade? Uma oração atrevida, num vigor. Porque o padre passa isso para nós, né? Um vigor na juventude, com uma ousadia. Tô pedindo porque sei que Deus vai dar, não é? Carisma, ele já agradecendo a Deus porque ele sabe que Deus vai dar, e eu vou nessa com ele, tu vais. Nossa, vamos juntos. Nós estamos com ele, nessa graça, diante do Senhor, buscando esse milagre, buscando porque nós sabemos que o Senhor tem para nos dar, e ele está dando, porque a palavra diz, pedi e vos será dado. Porque se nós que somos maus damos o melhor para nosso filho, quanto mais Deus, ele quer dar e ele está dando. Ele está dando o milagre a cada dia, a bênção a cada dia. Eu louvo e agradeço a Deus. Eu não posso reclamar, porque em meio a tantas dificuldades, que não são poucas, são muitas dificuldades. Essa semana eu entrei no quarto e falei, Senhor, como eu rezo? O que é que eu falo? Foi desse jeito a minha oração. Senhor, eu não dormi à noite, foi uma batalha em oração. Senhor, o meu coração está aflito, vem em meu auxílio. É desse jeito a minha oração, no escondimento lá do meu quarto. Eu vou falando baixinho. E mesmo diante da dificuldade, eu falei, Senhor, é nessa dificuldade eu vou te louvar, porque mesmo com a dificuldade, tu estás me abençoando. Eu estou viva, eu posso trabalhar, eu posso fazer tudo, Senhor, porque eu estou viva, eu respiro, eu ando, eu falo, eu vejo as pessoas. Então tudo isso é motivo de agradecer a Deus. Deus, ele quer derramar essa bênção na minha vida e na tua vida. E ele está aguardando, que como um bebê que não sabe falar, mas chora, e a mãe sabe do que ele deseja,
nós, com o nosso choro, com a nossa lágrima, o Senhor sabe muito mais, dá mais do que eu preciso, porque é sempre assim, né? Sempre é assim, faça a experiência. O Senhor dá mais do que eu preciso. Mais do que a gente podia imaginar, sonhar. Mais do que sonhar. A gente podia imaginar, Ele dá. Então, meu irmão, minha irmã, a ordem de hoje é essa. Pede que o Senhor está derramando, Ele está dando. Busca, procura, porque Ele está esperando. No cantinho ali, ó, você chegar para falar com Ele. E bate no seu coração que está aberto para derramar muitas graças, muitas bênçãos para nós nesse dia. Amém. Você partilhando, Tony, já tem um tempo que Deus Ele tem me despertado para a oração, sabe? E eu queria que fosse só pela palavra, mas assim, Deus nos tem várias maneiras, vários gatilhos, né, de nos despertar para a oração. Verdade. E um deles realmente tem sido as tribulações que eu tenho enfrentado no dia a dia. As tribulações em casa, com a minha família, com a minha mãe, as preocupações, sabe? Uma palavra que eu aprendi aqui na Canção Nova, vai dando uma gastura na gente, né? Essa aflição, essa angústia. E isso tem sido um gatilho para um upgrade, sabe? Para você despertar mesmo para a oração. E enquanto você ia falando, uma coisa que me veio, mas essa expressão eu já trouxe de casa, não sei se vocês conhecem, que é assim. Quando a gente perde a ponta do cipó. Que às vezes a gente se perde na vida, vai virando um emaranhado de coisa, né? Tem situações que vão tumultuando, vão se avolumando dentro de nós. E como você falou, a gente nem sabe por onde começa a rezar. Vou começar a rezar de que forma? E aí o que me vem é assim, quando a gente perde a direção, a única solução, gente, é por meio da oração. Eu coloquei que perdeu a ponta do cipó, só resolve com oração. É Deus que por meio da oração vai mostrando por onde a gente começa, onde é o início da solução, do problema, daquela situação que você enfrenta. Mas essa palavra também trouxe muita confiança ao meu coração. Que, gente, Deus é bom. A palavra ela vai dizendo assim, o título dela na tradução da CNBB, né? O pedido confiante é a regra de ouro. Eu anotei aqui, Deus é bom, Ele não negará aquilo que é bom para mim. Deus, Ele não vai negar, a palavra diz, se nós que somos maus, quando a gente ama, a gente deseja o melhor, a gente dá a vida. Exatamente. Gente, a mãe tira da boca para dar pro filho, deixa de vestir, não, eu vou, a melhor roupa é pro filho. Quantas renúncias. E nós somos limitados. Então Deus é infinitamente bom. Infinitamente bom. Ele não vai negar a mim, Valdênia. Não vai negar a você aquilo que te seja bom. Aquilo que é necessário para você. E outra coisa que essa palavra me despertou é: o nosso Deus é poderoso. Porque, gente, Ele não colocou restrição. Não. Não tem restrição. Pedi, recebereis, batei, vos será dado. Buscai, né? Procurai e achareis. Não tem restrição. Se é bom para mim, se é bom para você, não há limite. É só pedir, porque o nosso Deus é bom, porque Ele não nega, e Ele é poderoso, porque Ele é capaz de realizar. Essa palavra trouxe um conforto para minha alma, sabe, Adilson? Um despertar. Como eu disse, eu já tô nesse gatilho, nesse movimento de rezar sempre. Eu anotei aqui, oração atrevida, oração insistente, como nosso Pai fundador pediu, que a gente não vê, pediu que, ó, a olhos humanos, você vai falar assim, não tem jeito, que os meus pedidos estão nessa linha também, tem umas coisas que eu falo. É mais ou menos assim. Mas eu tô nessa, oração insistente e atrevida. Exatamente, e essa insistência é que realmente nos vai nos moldando, né? Vai nos colocando naquilo que é realmente a vontade de Deus para nós. Porque muitas vezes nós pedimos as coisas achando que aquilo é bom para a gente, mas não é tão bom assim, né? E essa insistência vai nos moldando até chegar naquilo que realmente é o bom e é a vontade de Deus para a nossa vida. E essa insistência que Deus muitas vezes nos pede é para que Ele também possa ir lapidando o nosso coração
para chegar naquilo que é realmente a verdade da nossa necessidade. E a regra de ouro, né? Porque eu vi aqui nos versículos, eu até marquei, que do 7 ao 11, é tudo motivando a gente a pedir. Uhum. Mas o 12 é a regra de ouro, né? Uhum. Onde ele vai falando pra gente, ó, tudo que você quiser que aconteça com você, faça outro. Exatamente. Que é aí que vai lapidando também os nossos desejos, exatamente, os nossos pedidos, né? Porque muitas vezes a gente tá de cara virada com o outro, né? E a gente pede coisas que muitas vezes não vai de encontro com essa necessidade de reconciliação. É verdade. E quando a gente quer o bem do outro, aí sim, Deus vai abrindo as portas e vai nos moldando, vai lapidando o coração do outro e o nosso coração para que tudo se encaixe e tudo seja aquilo que é realmente da vontade dele para a nossa vida. E as portas se abrem. Amém, as portas se abrem. A gente vai rezar. Rezar, pedir que as portas se abram. Se abram aqui na Canção Nova. Talvez você esteja como eu, como Antonieta, como Monsenhor Jones, como toda a Canção Nova, Miriam, a Dils, que às vezes a gente tem esses pedidos que a gente olha e fala, olha, como diz o povo aqui, só por Deus, né? Que não tem outro caminho. Mas é por Deus mesmo que a graça vai acontecer. Por Deus mesmo que essa graça vai nos alcançar. Vamos viver nesta manhã essa oração atrevida, insistente, confiante, porque nós não estamos pedindo para qualquer pessoa. Eu não estou pedindo para a Antonieta, por melhor que ela seja, porque eu conheço a Antonieta, sei que ela é uma mulher boa, uma mulher de oração, uma mulher piedosa. Mas as coisas que eu preciso, eu não estou pedindo para ela, eu estou pedindo a Deus que tudo pode. A suprema bondade, o supremo poder. É para Deus que nós voltamos a nossa atenção e as nossas orações. Eu desafio você a rezar conosco nessa manhã. A rezar conosco agora. Uma oração atrevida, insistente, confiante. Nós vamos pedir a Deus que Ele venha em nosso auxílio. Que Ele venha em nosso socorro. Que Ele nos desperte para a oração. E já vá rezando, Senhor Deus, apoiados na Tua Palavra. Nós clamamos o Teu soberano poder. Queremos nos revestir a nós, a cada um daqueles que nesse momento trabalham nesta missão evangelizadora. Muito mais do que dom, do que talento para comunicar, nesta hora nós queremos é unção. Unção sobrenatural. Para que o Teu poder alcance cada uma das pessoas, que seja através do rádio, da TV, da internet, todo esse território eucarístico que é a Canção Nova no Brasil e no mundo afora, que todos nós sejamos alcançados pelo Teu poder. Desperta-nos para a oração em todos os momentos. Desperta-nos para sermos homens e mulheres orantes. É tempo de oração, Senhor. As batalhas da nossa vida nós só venceremos por meio da oração. Então eu começo te pedindo, faz de mim uma mulher orante. Que possamos, Senhor, com confiança, nos colocar na Tua presença para suplicar a Ti, para pedir, para clamar, diante de todas as necessidades que nós
Precisamos, Senhor, a primeira, o Teu Espírito. É a primeira, Senhor, que nós clamamos. Espírito Santo. Teu Espírito sobre nós. Porque o Teu Santo Espírito venha agora aumentando em nós a fé, o gosto pela oração, o gosto pelas coisas de Deus, o gosto pelas coisas santas, pelas coisas sagradas. Que Teu Espírito Santo, Senhor, possa vir tirar as distrações, tantas situações, Senhor, que vem nos distrair, que nos impede a rezar, que nos tira e nos afasta da oração. Vem com Teu Santo Espírito, Senhor, fortalecendo a nossa vontade de buscar pela oração. Vem trabalhando na nossa vontade, ó Espírito Santo. Vem avivando em nós o gosto em Te buscar pela oração, na meditação da palavra, no Santo Terço, na Santa Missa, nas novenas, nas ladainhas, no clamor, na oração sincera do coração. Vem tirando, Senhor, do coração dos Teus filhos a vergonha de falar para Ti que passa no interior, no coração, nos sentimentos, nas emoções. Esse sentimento que eu sinto no coração, que o Espírito Santo agora Ele está fazendo cair por terra no coração de muitos que ora conosco. A vergonha que tem de se abrir a Deus para falar o que está vivendo, o que está passando no seu coração. Espírito Santo está tocando em você, minha irmã. Você que tem vergonha de falar para Deus das tuas angústias, dos teus pecados. Você que há muito tempo nem buscou o Senhor na confissão, através do sacramento com o sacerdote. O Senhor está movendo o coração de muitas pessoas que através da oração agora nesse momento foram tocadas e caiu em si e percebeu que há anos não buscou o Senhor na confissão. E porque não buscou na confissão o Senhor, o coração está pesado, não se abre à oração. A confissão é esta libertação, este sacramento poderoso de libertação que vai abrir a tua vida para a oração, para estar na presença do Senhor em oração. Busque o sacerdote, não tenha vergonha, não tenha medo. Vai ser o jeito de você se colocar na presença do Senhor para buscar uma vida em oração. Toca, Senhor, o teu povo. Realiza, Senhor, uma obra nova no coração do teu povo agora. Coloca, Senhor, no coração do teu povo nesse instante sentimentos e sede em te buscar. Sede em estar na tua presença. E porque tem sede de te procurar, Senhor, vá ao teu encontro. Coloca, Senhor, no coração dos teus filhos e filhas agora toda uma revisão de vida, para que possam perceber na sua vida, no seu cotidiano, momentos que possa estar na tua presença em oração, Senhor. E que saia da sua vida as distrações, aquilo que é impedimento para te buscar e para ter uma vida em oração. Também, Senhor Jesus, todos os jovens, aqueles jovens mais afastados, Senhor, da igreja, eu te peço por eles, Senhor. Senhor, fortifique no coração a vontade de buscar a Deus. Mas, Senhor, por cada um desses jovens perdidos nas drogas, no sexo desenfreado, Senhor, conhece o coração de nós jovens, Jesus. Sabe os nossos maiores defeitos, as nossas qualidades. Eu te peço, Senhor Jesus, Senhor, impulsione estes jovens a voltar para a igreja, Jesus. Te peço também por os jovens de dentro da igreja, Senhor. Precisam do teu conforto. Se sentem adormecidos na oração. Quantos jovens dentro da nossa igreja adormecidos, Senhor? Inércio, Senhor. Inércio, Jesus.
poder do Teu Espírito Santo, que nós cremos, Senhor. Nós acreditamos no Teu poder. Que Ele mesmo possa ser derramado por todos estes jovens. Precisam da Tua força, da Tua unção, para se reanimar. Mais uma vez, Senhor, levantar e tomar força na Tua vida de oração. Estes jovens que foram abandonados pelos pais, esses jovens que abandonaram os próprios pais por uma vida desenfreada, desregrada. Que esses Teus jovens, Senhor Jesus, possam se encontrar contigo nessa manhã. Que eles se sintam confortados por esse Teu amor. Que eles se sintam mais uma vez confiantes de que o Senhor pode dar o que eles precisam, Senhor. Quantos nãos nós recebemos, mas o Senhor sabe a hora certa. E acima de tudo, o Senhor sabe do que nós precisamos. O Senhor sabe a hora de nos dar. O Senhor sabe a hora de nos tirar. O Senhor sabe nos ensinar a partilhar o que nós temos, Senhor. Ensina, Senhor, a sermos mais fraternos. A partilharmos as nossas riquezas. E não só as riquezas materiais, mas as riquezas do nosso coração. Partilharmos o nosso amor, a nossa bondade. Neste mês das missões, Senhor, que nós sejamos missionários, jovens missionários, capazes de nos doarmos aos outros, Senhor, de irmos ao encontro daqueles necessitados. Quantas pessoas precisam somente da nossa bondade, da nossa caridade. Amém, Jesus. Bendito seja. Seja, Senhor. Ensina-nos, Senhor, a amar. Ensina-nos, Senhor, a sermos bons. Não é bom. A Senhora foi maravilhosa como mãe, como nossa intercessora. A pobreza, ensinando Jesus a amar. Que agrada a Deus em minha pequena alma é que eu ame minha pequenez e minha pobreza é a esperança. Cega que tenho em sua misericórdia é a esperança. Cega que tenho em sua misericórdia. Agrada a Deus em minha pequena alma é que eu ame minha pequenez e minha pobreza. O que agrada a Deus em minha pequena alma é que eu ame minha pequenez. A pobreza é a esperança cega que tenho em sua misericórdia é a esperança. Bendizemos a Deus por essa esperança com a qual Ele preenche o nosso coração. Muitas vezes a gente não pede porque já não temos mais esperança. Tem até medo de pedir, já recebeu tanto não na vida, você vai dizer, Deus também vai me negar. Mas Deus está nos enchendo de uma profunda esperança. Aquela feliz expectativa de Deus só vem coisas boas. E Ele não vai negar a você o que você precisa. Acredite nisso.
Deus não vai te deixar no prejuízo. As pessoas podem te prejudicar, mas Deus não vai deixar você no prejuízo. Pode pedir, pode procurar. Se Ele te deu o caminho, procura. Se Ele te mostrou a porta para bater, bate. Vai com fé, vai com confiança. Vai, tem muita gente estagnada na vida, parada, por falta dessa esperança. Toma posse, eu estou tomando posse hoje. Deus nos dá uma profunda esperança. Por isso a gente pode pedir, porque Ele é bom e Ele é poderoso. Bendito seja Deus. Eu tenho certeza que muitas, muitas pessoas experimentaram essa graça com a gente, né, Miriam? Sim, com certeza. Muita gente participando aqui de todos os lugares do Brasil e do mundo também, Val. Opa, eu gosto. Participando com a gente pelo Twitter, pelo Facebook também, participando com a gente no programa. A Margarete, ela pede oração pelo irmão dela, diz que rezou conosco neste momento, que é o Eduardo Albuquerque. A Jaqueline, ela pede oração por todos aqueles que fizeram mal, assim como nós falamos no começo, né? Para rezarmos por aquelas pessoas que nos desejam mal. E ela diz, eu peço oração que o Senhor possa colocar no meu coração o desejo de perdão e de mudança de vida. A Ângela Toledo, ela diz, bom dia Brasil, bom sábado para vocês. Manda um abraço aqui pra gente. Eu sou de Auckland, na Nova Zelândia. Nossa. Tá assistindo a gente com 16 horas de fuso horário. Lá já é domingo. Ela tá assistindo o programa Sorrindo pra Vida com 16 horas de fuso. Ela está participando do programa. Bem-vinda você também, Ângela. A Leonora, ela diz, peço oração por todos os desempregados, pelos doentes, pelos idosos, já que hoje é dia de Santa Terezinha, que tanto amou, né, os idosos. Micheline Feitosa também, ela diz, hoje é meu aniversário, peço oração para que vocês rezem por mim. O programa Sorrindo para a Vida é um presente de Deus para todos nós. A Angélica de Santos, ela diz, orem pela Diocese de Santos, aqui de Santos, estamos a caminho da catedral onde serão ordenados 11 diáconos permanentes. A gente estava falando das missões, ser diácono permanente é uma grande missão. Você que o diga. Eu que o diga, sou filha de um diácono permanente, meu querido pai, diácono Nelsinho. E é uma graça poder conviver também com esses sacerdotes, padres, esses diáconos também, que dão a vida nessa missão de evangelizar, de levar a palavra de Deus. Temos muito mais pessoas aqui compartilhando conosco, gente falando assim, eu sou sócio, estamos rumo ao 100%. Você também pode se associar a essa obra de Deus, que tem por missão evangelizar. Essa obra de Deus, ela não quer mais nada de você, ela só quer que você nos ajude a evangelizar, a levar esse amor de Deus a outras pessoas, a outras cidades, pessoas que não conhecem o nome de Jesus Cristo. Você pode ajudar a levar o nome de Jesus a essas pessoas. Também aqui pelo site, você pode entrar clube.cansanova.com e se tornar um sócio rapidinho online. É muito fácil, você pode se tornar um sócio pelo boleto, automático. Depósito automático? Depósito automático, boleto bancário. Isso. Temos várias formas de você se associar a essa obra de Deus. Então não deixe de ainda hoje se tornar um sócio dessa obra. Temos também aqui no Twitter, você pode continuar participando conosco, twitter.com/sorrindopravida, e no Facebook, facebook.com/sorrindopravidacn. A gente tem a promoção que vai até amanhã. Mês da Bíblia, boa! Mês da Bíblia, que foi mas o mês de setembro. Foi estendido, né? Mês de setembro é o mês da Bíblia, assim como esse mês de outubro são o mês da missão. No mês de setembro nós tivemos uma promoção que você, para qualquer Bíblia que você comprasse, você tinha 25% de promoção nesta compra. Mas essa promoção deu tanto certo que se estendeu mais 2 dias. Então hoje, 1º de outubro, e amanhã, dia 2 de outubro, ainda tem essa promoção. Então você que quer adquirir uma Bíblia, tem Bíblia para criança, tem a Bíblia, várias Bíblias aqui que você pode adquirir. Da CNBB, da Ave Maria. E aí vai. Várias Bíblias aqui no nosso site também, loja.cansaonova.com. Tem aqui /livros/Bíblia. Você pode adquirir a sua Bíblia com 25% de desconto. Você quer dar um presente para alguém? Neste mês de outubro, dê uma Bíblia para o seu amigo, para sua mãe, para sua irmã, e você pode estar evangelizando também essa pessoa. Então não deixe de participar conosco.
Maravilha, obrigada, viu, Miriam? Obrigada a todos que rezaram com a gente. Eu quero trazer aqui também a Ana Diris Mello. Ela diz, bom dia, sorrindo para a vida. Que maravilha ver a Antonieta nessa bancada linda. Essa mulher santa que enche nossa vida de Deus. Venha mais vezes, viu, Antonieta? Ela está dizendo aqui, ó, que Deus ilumine os nossos corações. Deixou aqui no Ceará saudades, hein? O povo do Ceará, ó. Você esteve lá na missão. Uhum. E ela diz assim... Hoje, você falando de Santa Teresinha, era tudo que ela precisava ouvir, dando testemunho do poder e da força da palavra de Deus. Amém. E eu faço delas minhas palavras, bem mais vezes, viu, Tony? É muito bom ter a Antonieta aqui, muito bom ter a Miriam. Juntos, né? Miriam, ó, arrasou, mas não tá no finalzinho, não. A Deus é de casa, né, gente? Já estão... Nós estamos aqui. Mas olha só, quero agradecer a todas as pessoas que participaram. Se der tempo no finalzinho, eu ainda leio mais nomes, mais participações que chegaram para nós através do telefone. Hoje é sábado, já é outubro. Hoje nós não temos, como a gente faz no costume, no final do programa, de trazer a porcentagem, né, do projeto Dai-me Almas. Na segunda-feira, a gente já vai trazer para você a porcentagem. Olha, com a graça de Deus, a gente está pedindo 100%. Tem uma frase de Santa Terezinha que eu me lembrei que ela dizia assim, não sei se vai se recordar, Tony, Miriam, quem é devoto aí, que ela falava assim, eu não quero as coisas pela metade, eu quero é tudo. É isso mesmo. E eu também estou nessa fase, eu quero é tudo. Ela entendeu, pede... E recebe. Então é claro que nós estamos pedindo a Deus o 100% no mês de setembro, mas nós já confiamos a intercessão de Santa Teresinha, de Nossa Senhora, nesse mês dedicado ao Rosário, então Nossa Senhora com o título de Nossa Senhora do Rosário, enfim, aos nossos santos de devoção, ao céu, a Deus, essa campanha no mês de outubro, mas nós não deixamos de pedir, de bater, de buscar, de procurar. Então eu tenho que estender as mãos para você no dia de hoje. Preciso pedir que você colabore, ajude. Eu recebi durante essa semana tantas pessoas dizendo assim, Val, eu era sócia, fiquei 3 anos sem contribuir, voltei a contribuir. Pessoas que se cadastraram, peguei memorando aqui, olha, da Ieda Maria, ela é de Campo Verde, no Mato Grosso, ela disse, cadastrei minha vizinha. Então é isso, a gente precisa de mais pessoas para somar conosco. Você que já é sócio, por favor, a gente pede a você fidelidade. Ajuda a gente, o pouco com Deus é muito. O nosso Deus é poderoso, minha gente. Ele é capaz de multiplicar. Mas Deus, ele age com aquilo que nós oferecemos a ele. Deus não tira o coelho da cartola, né? Precisa dos 5 pães e os 2 peixinhos. Então a gente precisa dar a nossa contribuição, a nossa parcela. Então sócio Canção Nova, no valor que você pode. Quem pode dar muito, que dê muito. Quem pode dar pouco, que dê pouco. Mas ajude, seja fiel. Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é você, novo sócio. Não deixe de já colaborar. Você que já se inscreveu, já se cadastrou, já é membro efetivo dessa obra, acesse, como a Miriam disse, clube.cancaonova.com. Tem a transferência online, está lá no link Depósito Bancário. Tem também a forma de contribuição através do cartão de crédito. Tem o boleto online, onde você pode preencher os seus dados. Hoje as casas lotéricas já estão abertas, né? Já estão abertas desde as 8 da manhã, na maioria dos estados, dos locais. A maioria funciona até as 18 horas no sábado. Então, enfim, meios para ajudar você tem. O que a gente precisa é da sua ajuda mesmo, da sua atitude. Os meios você tem, o que a gente precisa é de atitude para que o 100% aconteça, para que a evangelização siga em frente. Então, por favor, não deixe de ajudar. A revista já está chegando na tua casa? Que maravilha! Então já vá nos ajudando também. Se tem algum problema, a revista não tem chegado na tua casa, entre em contato conosco também pelo telefone 12-3186-2600. 12-3186-2600. Ou você pode mandar um e-mail, sabia? Para o Clube da Evangelização, equipe nota 1000 do Clube da Evangelização. Um abraço apertado para todos eles. O e-mail é clube@cancaonova.com. clube@cancaonova.com. Por esse e-mail você consegue também tirar suas dúvidas. Olha, Val, minha revista não está chegando. Meu débito automático está com problema. Vamos já no início desse mês de outubro ajustar essas coisas para que no final a gente possa estar com toda alegria celebrando o 100%. Ó, beijo no coração. Sócio Canção Nova, família Canção Nova no Brasil e no mundo inteiro.
Obrigada por nos ajudar. A gente já encerra. Quero agradecer a equipe. Eu antes, quando eu sentava nessa bancada aqui, gente, me tremia toda, que acho que até essa o balcão sacudia, né? Mas os meninos são ótimos. Então, olha, Pio, Luiz, Céu, vocês moram no meu coração. Joana, Graça, os meninos lá atrás, Maurinho e Companhia Limitada. Beijo pra vocês. Obrigada, viu, Miriam? Nada, Deus abençoe. E aí, amém. Foi ótimo, mesmo. Deus lhe pague. Antonieta, aprendi com Dunga que ele disse assim, olha, a gente tem que ter talento. Mas o talento, a unção, é realmente um sinal de eficácia. Então, obrigada pelo seu talento, pela sua unção, irmã. Obrigada, irmã, pelo seu também, viu? Excelente apresentador. Adilson, o Adilson mora no meu coração. Gente, ele é um gentleman. Pensa num homem que é cavalheiro, é o Adilson. Por tudo. Não, você é, irmão. Obrigada. Obrigada pelo talento, pela unção, por estar aqui conosco. Deus lhe pague. Obrigado, obrigado a oportunidade de estar sempre aqui para partilhar essa vida, né? Para partilhar aquilo que Deus nos dá, que é a graça de sermos dele sempre, cada vez mais. E eu quero dar os meus parabéns aos aniversariantes de hoje. Parabéns. E principalmente a Maria lá de Contagem. Ela está sempre, a Márcia lá de Contagem, está sempre com a gente aí também, vendo sorrindo para a vida, partilhando a vida com a gente. É para você que faz aniversário no dia de hoje, essa canção agora. Lembre-se. Beijo, família. Deus sem abençoe. Nada sou sem amor, nada posso fazer sem amor, de nada valeria sem amor. CançãoNovaPlay.com. Assine já.